de respirar. Oi? Para um pouco para respirar. Tá vendo isso aqui mexendo aqui, ó? Olha lá, filha. Tá vendo? Tá vendo, filha? Tá vendo, filha? Lá não tá aquela setinha lá. Aqui, ó. O coração, filho. Olha lá, filha, o coraçãozinho batendo, filho. Viu lá, filha? Não tá aquela setinha? Lá no meio, lá, ó. Ó, vê? Mais fácil assim, ó. O coração, filho. Olha lá, filha. Coração. Olha. Gente. Ó, tá batendo. É. Tá vendo como tá batendo rápido? Nossa, 132 batimentos por minuto. nossa senhora, tá bem agitado, hein? Rápido. É, mas é pra ser rápido mesmo, viu? É. Aí não consegue ver nada ali, doutor. Tem que ser rápido. Oi? Andar é pequenininho demais. É, agora ainda é pequenininho, né? Tá medindo, ó, entendeu? Não dá nem pra saber, não dá pra ver nada, Um nada. centímetro. Nossa não dá, senhora, você- muito, É 7 semanas Órgão mesmo, sexual. nossa, né? muito O pequeno. sexual teve um desenvolvimento com 16 semanas. 16 semanas. Vai demorar um pouquinho pra gente poder ver ainda, viu? Viu lá, filho?